Esses anos, feliz aniversário! Explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão.
família solteira recebeu neste dia 15 de outubro o desfile cívico em comemoração aos seus 49 anos. São 49 anos marcado de muita luta para que Ilha Solteira se tornasse o que é hoje. Aqui não é o Rio de Janeiro, mas com certeza é uma cidade maravilhosa. Que cidade! O jeito das pessoas encanta quem chega. O clima é agradável e nossa população está sempre sorrindo e conversando. Até parece que todo mundo é da mesma família. Ilha Solteira encanta pela sua hospitalidade, alegria e muita gente bonita. Esta é a cidade que escolhi para viver para sempre. Nós amamos Ilha Solteira. Parabéns, Ilha Solteira, pelos seus 49 anos. Parabéns, Ilha Solteira!